As histórias de Jesus contadas pelos Espíritos. Os ensinamentos de Cristo nos auxiliando a viver melhor. Começa agora o programa Jesus Sempre. Apresentação de Silvia Almeida e Cosme Deolindo. Olá, queridos amigos ouvintes, internautas, estamos começando mais um programa Jesus Sempre, na apresentação de Silvia Almeida e Cosme Deolindo. Hoje iremos analisar um texto do livro Boa Nova, do espírito Humberto de Campos, o nosso querido irmão X, na psicografia de Francisco Cândido Xavier. E o nome do texto é Jesus e o Precursor. Vamos a ele. Após a famosa apresentação de Jesus aos doutores do Templo de Jerusalém, Maria recebeu a visita de Isabel e de seu filho em sua casinha pobre de Nazaré. Depois das saudações habituais, do desdobramento dos assuntos familiares, as duas primas entraram a falar de ambas as crianças, cujo nascimento foi antecedido por acontecimentos singulares e cercado de estranhas circunstâncias. Enquanto o patriarca José atendia às últimas necessidades diárias de sua oficina humilde, entretinham-se as duas em curiosa palestra, trocando carinhosamente as mais ternas confidências maternais. "O que me espanta", dizia Isabel com um caricioso sorriso, "é o temperamento de João, dado às mais fundas meditações, apesar da sua pouca idade. Não raro, procuro inutilmente em casa para encontrá-lo quase sempre entre as figueiras bravas ou caminhando ao longo das estradas adustas, como se a pequena fronte estivesse dominada por graves pensamentos." "Essas crianças, a meu ver", respondeu-lhe Maria, intensificando o brilho suave de seus olhos, "trazem para a humanidade a luz divina de um caminho novo. Meu filho também é assim, envolvendo meu coração numa atmosfera de incessantes cuidados. Por vezes vou encontrá-lo a sós, junto das águas e de outras, em conversação profunda com os viajantes que demandam a Samaria ou as aldeias mais distantes, nas adjacências do lago. Quase sempre surpreendo-lhe a palavra caridosa que dirige às lavadeiras, aos transeuntes, aos mendigos sofredores. Fala de sua comunhão com Deus com uma eloquência que nunca encontrei nas observações dos nossos doutores e constantemente ando a cismar em relação ao seu destino. Apesar de todos os valores da crença", murmurou Isabel convicta, "nós, as mães, temos sempre o espírito abalado por injustificáveis receios." Observa aqui as duas primas, né? Isabel e Maria. Isabel, mãe de João, que seria depois o João Batista, né? Conhecido como João o Batista. E Maria, mãe de Jesus, falando de suas crianças. Ambas, conhecendo seus filhos como nenhuma outra pessoa conhece, a não ser as próprias mães, estavam realmente assinalando a peculiaridade daquelas crianças. João, apesar da pouca idade, tinha aquela maneira circunspecta, como se estivesse sempre pensando e meditando. E Jesus já demonstrava o imenso amor, o imenso carinho que tinha por todas as pessoas. E esse texto, Silvia, de Humberto de Campos, que fala sobre Jesus e o Precursor, comenta exatamente essa visita, né, de uma parente para outra, né, Isabel visitando Maria. E é algo assim realmente muito interessante que nós vamos observar, porque ambas tiveram os seus filhos, circunstâncias, como nos relata aqui o amigo espiritual, bastante relevantes dentro das suas gestações. Por exemplo, nos relata o evangelista Lucas que Isabel tinha por volta de 6 meses, né, quando Maria vai visitá-la em determinada ocasião e já estava ali grávida de Jesus. E, de fato,
anunciava os profetas do Antigo Testamento que o precursor deveria vir, né, antes do Messias, porque como era precursor, ele deveria vir antes. E esse precursor deveria vir exatamente nas mesmas, da mesma forma como o profeta Elias, né? Com as mesmas orientações, com as mesmas tradições. E nos relatos os benfeitores espirituais que, de fato, né, João Batista foi, de fato, a reencarnação do profeta Elias. Exatamente. Vamos, então, continuar nossa leitura. Como se se deixasse empolgar por amorosos temores, Maria continuou: ainda há alguns dias estivemos em Jerusalém, nas comemorações costumeiras, e a facilidade e argumentação com que Jesus elucidava os problemas que lhe eram apresentados pelos orientadores do templo nos deixou a todos receosos e perplexos. Sua ciência não pode ser deste mundo. Vem de Deus, que certamente se manifesta por seus lábios, amigos da pureza. Notando-lhe as respostas, Eleazar chamou a José em particular e o advertiu de que o menino parece haver nascido para a perdição de muitos poderosos em Israel. Com a prima lhe escutar atentamente a palavra, Maria prosseguiu de olhos úmidos após ligeira pausa. Ciente desse aviso, procurei Eleazar a fim de interceder por Jesus, junto de suas valiosas relações com as autoridades do templo. Pensei na sua infância desprotegida e receio pelo seu futuro. Eleazar prometeu interessar-se pela sua sorte. Todavia, de regresso a Nazaré, experimentei singular multiplicação dos meus temores. Conversei com José mais detidamente acerca do pequeno, preocupada com seu preparo conveniente para a vida. Entretanto, no dia que se seguiu as nossas íntimas confabulações, Jesus se aproximou de mim pela manhã e me interpelou: mãe, que queres tu de mim? Acaso não tem testemunhado a minha comunhão com o Pai que está no céu? Altamente surpreendida com a sua pergunta, respondi-lhe hesitante: tenho cuidado por ti, meu filho. Reconheço que necessitas de um preparo melhor para a vida. Mas como se estivesse em pleno conhecimento do que se passava em meu íntimo, ponderou ele: mãe, toda preparação útil e generosa no mundo é preciosa. Entretanto, eu já estou com Deus. Meu Pai, porém, deseja de nós toda a exemplificação que seja boa, e eu escolherei, desse modo, a escola melhor. No mesmo dia, embora soubesse das belas promessas que os doutores do templo fizeram na sua presença a seu respeito, Jesus aproximou-se de José e lhe pediu com humildade o admitisse em seus trabalhos. Desde então, como se nos quisesse ensinar que a melhor escola para Deus é a do lar e a do esforço próprio, concluiu a palavra materna com singeleza. Ele aperfeiçoou as madeiras da oficina, empunha o martelo e o enxó, enchendo a casa de ânimo com a sua doce alegria. Isabel lhe escutava atenta a narrativa e, depois de outras pequenas considerações materiais, ambas observaram que as primeiras sombras da noite desciam na paisagem, acinzentando o céu sem nuvens. A carpintaria já estava fechada e José buscava a serenidade do interior doméstico para o repouso. As duas mães se entreolharam inquietas e perguntavam a si próprias para onde teriam ido as duas crianças. Vejamos aqui que Jesus, quando esteve com os doutores da lei em Jerusalém, chamou atenção pela sua inteligência, pela sua perspicácia, pela maneira como se fazia expressar diante dos doutores, né? Pelo seu conhecimento. E Maria logo achou que ele deveria receber uma educação mais primorosa junto àqueles homens que conheciam tanto a lei. E conversa com José
e fala sobre essa situação com ele, mas Jesus, muito, de forma muito interessante, como se tivesse ouvido a conversa que havia sido travada intimamente pelo casal, no dia seguinte procura a mãe e diz para ela que ele não desejava aquilo, que ele poderia muito bem aprender numa escola melhor. E aí busca o pai e pede a ele que o admita como, como funcionário, como ajudante em sua carpintaria, dando aqui Jesus mais um exemplo de valorização dos pequeninos. Ele reconheceu que não havia necessidade para que ele fosse grande, que ele fosse viver com os doutores da lei. Ele poderia receber muito conhecimento dentro da própria casa, convivendo com seu pai humilde e trabalhador, queria lhe ensinar o ofício de carpinteiro, valorizando assim todas as profissões, por mais simples, por mais humildes que elas sejam. Eu ressalto aqui, Silvia, nesse texto que você acabou de ler, nessa parte, a colocação do mestre, quando ele diz assim: mãe, toda preparação útil e generosa no mundo é preciosa. Entretanto, eu já estou com Deus. Meu pai, porém, deseja de nós toda exemplificação que seja boa, e eu escolherei desse modo a escola melhor. Ou seja, não havia escola melhor do que o próprio lar, para Exatamente. Exemplificar no ofício de José, seu pai, aquilo que a mãe queria que, de repente, ele buscasse fora. É claro que Jesus não estava desdizendo aquilo que Maria havia falado para ele. Queria uma exemplificação, algo que pudesse lhe dar um ensinamento em que ele pudesse viver depois, né? Sozinho, mas de maneira mais madura, tranquila. E nada melhor do que o mestre ali exemplificando o ofício, né, o trabalho que o pai fazia. Ou seja, ele estava relevando, colocando na realidade o ofício de José como algo muito importante. Ou seja, a melhor escola que nós podemos dar para os nossos filhos são os nossos exemplos. Exatamente. Exatamente. Bom, você está ouvindo o programa Jesus Sempre, hoje analisando o texto Jesus e o Precursor, do livro Boa Nova, do Espírito Humberto de Campos, o nosso querido irmão X, na psicografia de Francisco Cândido Xavier. Vamos continuar então a nossa análise. Nazaré, com a sua paisagem das mais belas de toda a Galiléia, é talvez o mais formoso recanto da Palestina. Suas ruas humildes e pedregosas, suas casas pequeninas, suas lojas singulares, se agrupam numa ampla concavidade em cima das montanhas, ao norte do Esdrelon. Seus horizontes são estreitos e sem interesse. Contudo, os que subam um pouco além, até onde se localizam as casinholas mais elevadas, encontrarão para o olhar assombrado as mais formosas perspectivas. O céu parece alongar-se, cobrindo o conjunto maravilhoso, numa dilatação infinita. Maria e Isabel avistaram seus filhos lado a lado, sobre uma eminência banhada pelos derradeiros raios vespertinos. De longe, afigurou-se-lhes que os cabelos de Jesus esvoaçavam ao sopro caricioso das brisas do alto. Seu pequeno indicador mostrava a João as paisagens que lhe se multiplicavam à distância, como um grande general que desse a conhecer as minudências dos seus planos a um soldado de confiança. Ante seus olhos surgiam as montanhas de Samaria, o cume de Magedo, as eminências de Gelboé, a figura esbelta do Tabor, onde mais tarde ficaria inesquecível o instante da transfiguração. O vale do rio sagrado do cristianismo, os cumes de Safé, o golfo de Calfa, o elevado cenário do Pireu, num soberbo conjunto de montes e vales ao lado das águas cristalinas. Quem poderia saber qual a conversação solitária que se travara entre ambos? Distanciados no tempo, devemos presumir que fosse na Terra a primeira combinação entre o amor e a verdade para a conquista do mundo. Sabemos, porém, que na manhã imediata, em partindo, o precursor, na carinhosa companhia de sua mãe, perguntou Isabel a Jesus com gracioso interesse: não queres vir conosco? Ao que o pequeno carpinteiro de Nazaré respondeu profeticamente:
com a inflexão de profunda bondade. João partirá primeiro. Exatamente, muito linda, né? Muito lindo esse texto do nosso querido Humberto de Campos, quando na continuação da visita de Isabel a Maria, é nos relatado que Jesus e João estavam sentadinhos, né? A uma certa distância de onde estavam suas mães, e Jesus apontava com seu indicador o horizonte, como se estivesse conversando com João, mostrando para ele as terras onde ele deveria futuramente preparar o terreno para a chegada do Mestre. E ele faz uma analogia muito interessante, que é como se Jesus fosse o general apontando, explicando seus planos para aquele subordinado de confiança. Jesus estava falando, muito provavelmente, para João do futuro, de como tudo iria se desenvolver em seu messianato, e que João seria aquele que iria plantar, iniciar, melhor dizendo, né, preparar o solo para a vinda do Mestre. E no final, quando temos então Isabel saindo, voltando para casa em companhia de seu filho João e questionando Jesus se ele não queria ir com eles. E aí Jesus responde com muita assertiva, não é? Não, João partirá primeiro. João era o precursor. De fato, Silva, realmente muito bonito o texto de Humberto de Campos, nos dando uma narrativa assim belíssima de como começou, né, essa orientação de Jesus e João Batista naquilo que eles deveriam fazer. De fato, realmente muito, muito interessante. E o que, que a gente poderia acrescentar aqui a esses comentários dessa narrativa? O mais importante é que era uma visita de Isabel, que morava na Judéia, a Maria, que morava na Galileia. E eram alguns dias de viagem. E ao mesmo tempo, repare que Jesus e João, meninos ainda, estão ali, Jesus a apontar para João até onde iria. As pregações de João, elas iniciam no deserto da Judéia. Porém, a boa nova do Cristo, ela é praticamente semeada naquela Palestina antiga, mas especificamente na Galileia, onde aquelas cidadezinhas ali do Grande Lago vão receber todos aqueles ensinamentos, as curas, as orientações do Mestre Jesus. Então veja uma coisa, Jesus é como ele se dissesse, por essa região eu vou semear aquilo que a humanidade vai conhecer a partir da minha orientação, que é a boa notícia, a boa nova, o evangelho, que deverá estar principalmente no coração dos homens. E na realidade, como ele sabia que pelos ditos proféticos que Elias deveria vir na frente, e esse Elias era João o Batista, ele sabia que João deveria anunciar essa chegada. E naquela diferença, né, de idade, que eles eram praticamente da mesma idade, Isabel tinha uma diferença de gravidez de 6 meses, né, em relação a Maria. E aí, de fato, acontece tudo. Ele chega depois de João Batista e João Batista o recebe. João Batista vai batizar Jesus no Jordão, para que fosse cumprida as profecias, aquilo que os profetas do Antigo Testamento anunciaram. E nessa humildade do Mestre amado, porque é humildade, Jesus é, na realidade, esse grande espírito maior do que João Batista. Não que João Batista não fosse um grande espírito, mas Jesus é, na realidade, o nosso governador da terra, do nosso orbe. E mesmo assim, ele vai e se submeter a tudo isso, nos dando um exemplo da sua humildade. Não que Jesus não soubesse de tudo, Jesus sabia de tudo. Sabia do que iria acontecer, sabia do que de fato as pessoas valiam, mas ele vai ali, ó, humildemente, como verdadeiro cordeiro, passar por todas as situações, inclusive da sua orientação máxima.
Imaginemos o seguinte: ele, esse mestre amado, nos dando essa consolação, porque exemplificamente algo que ele não escreveu, mas que está aí ainda, vivo, fervilhando ainda por toda a humanidade, por todo o planeta, as suas orientações. Mas que notícia boa, que boa nova, que mensagem linda, que apesar de não estar escrito na pedra, não ter sido escrito nos papiros, mas ela fica ainda fervilhando e merece mais do que nunca o seu estudo, a sua vivência, para que nós possamos cada vez mais nos alistarmos na sua seara bendita de luz e de amor. Exatamente, Cosme. Vamos então concluir a nossa leitura de hoje. Transcorridos alguns anos, vamos encontrar o Batista, João Batista, na sua gloriosa tarefa de preparação do caminho à verdade que é o Cristo, precedendo o trabalho divino do amor que o mundo conheceria em Jesus. João, de fato, partiu primeiro, a fim de executar as operações iniciais para a grandiosa conquista. Vestido de peles e alimentando-se de mel selvagem, esclarecendo com energia e deixando-se degolar em testemunho à verdade, ele precedeu a lição da misericórdia e da bondade. O mestre dos mestres quis colocar a figura franca e áspera do seu profeta no limiar de seus gloriosos ensinos, e por isso encontramos em João Batista um dos mais belos de todos os símbolos imortais do cristianismo. Salomé representa a futilidade do mundo. Herodes e sua mulher, o convencionalismo político e o interesse particular. João era a verdade, e a verdade na sua tarefa de aperfeiçoamento, dilacera e magoa, deixando-se levar aos sacrifícios extremos. Como a dor que precede as poderosas manifestações da luz no íntimo dos corações, ela recebe o bloco de mármore bruto e lhe trabalha as asperezas para que a obra do amor surja em sua pureza divina. João Batista foi a voz clamante do deserto. Operário da primeira hora, é ele o símbolo rude da verdade que arranca as mais fortes raízes do mundo para que o reino de Deus prevaleça nos corações. Exprimindo a austera disciplina que antecede a espontaneidade do amor, a luta para que se desfaçam as sombras do caminho, João é o primeiro sinal do cristão ativo, em guerra com as próprias imperfeições do seu mundo interior, a fim de estabelecer em si mesmo o santuário de sua realização com Cristo. Foi por essa razão que dele disse Jesus: dos nascidos de mulher, João Batista é o maior de todos. Perfeitamente, não é? Aqui nós vemos nesse finalzinho, nessa conclusão de Humberto de Campos, como João Batista foi importante como o antecessor de Jesus. Ele veio falando das verdades, falando do que o mestre traria, do que o Messias traria. É como se ele tivesse pego um terreno bastante cheio de pedregulhos, de pedrouços e tudo mais, e os arrancasse. Arrancasse como? Com a sua voz firme, com a sua voz enérgica, com o seu ensinamento bastante, digamos assim, contundente com relação à mudança que todos precisavam operar em suas vidas, eliminando as iniquidades, os maus pendores, as más tendências, não é? E nós temos isso muito bem expresso em Salomé, que foi aquela que efetivamente causou o seu desencarne ao solicitar a Herodes que lhe desse como presente a cabeça de João Batista em uma bandeja, não é? Então ele está aqui como aquele que veio preparar o terreno, começando a falar da necessidade de mudança que todos nós viveríamos, não é? Então não é à toa que Jesus disse que João Batista, dos nascidos de mulher, ele era o maior de todos. João Batista é, de fato, o Elias reencarnado. É a própria profecia do último profeta, que é Malaquias. E Malaquias informa exatamente isso, que deveria Elias vir na frente do Messias. E João, de fato, esse grande missionário que precisava fazer a modificação das mentes,
porque a mensagem de João é para que todos se modificassem imediatamente, porque o reino já estava chegando. Exatamente, meus irmãos, nós queremos aproveitar o momento para desejar a todos um feliz ano novo, um 2020 de muita paz, de muita serenidade, de muito amor com Jesus, Jesus sempre. Jesus sempre. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Jesus Sempre.